Olá pessoal e bem-vindos ao nosso canal com inspiração Faça Você Mesmo para Crianças. Hoje eu tenho mais um vídeo que mistura unicórnio com geleca. Eu já usei esse pacotinho aqui num outro vídeo com vocês, ou em mais de um, eu acho. Isso é uma geleca que derrete, ela é como uma massinha de modelar, mas ela derrete. E aí eu tenho também os acessórios para fazer o unicórnio. É isso que eu usei num outro vídeo, vocês gostaram bastante, né? Então, o que eu tenho aqui também são macarrons. Claro, não de verdade, não de comer, mas olha só o que eu tenho aqui dentro. Haha! Geleca, que é muito transparente, com uma cor muito legal, na verdade. E eu vou mostrar para vocês, então, como eu vou fazer um unicórnio com essa geleca do macarrão. Zinara, parece mesmo uma gelatina de comer, mas não é comestível, hein, pessoal? Bom, eu tenho também em rosa e em azul. Vamos ver aqui. Eu vou fazer com o rosa. Eu tenho a impressão de que o rosa é um pouco mais macio. Mais macio. Essa é o modelo que eu vou usar de inspiração para fazer o meu unicórnio. Vamos ver. Bom, a forma básica. Na verdade, parece que ela não fica no formato que eu quero e ela já tá derretendo. Os meus olhinhos, deixa eu pôr correndo antes que caia tudo. Eu esqueci do... Ele virou morro derretido de geleca. Bom, não dura nada, na verdade, o formato que eu quis fazer. Funciona quase como o original, que é feito para derreter. Ficou até que bonitinho. Vamos ver então, eu vou tirar as pecinhas, vou guardar. Geleca. Fechar direitinho. É importante sempre os potinhos de geleca fechar bem, porque para ela não ressecar. Vou mostrar para vocês a de cor azul. Nossa, o azul é bem bonito. Puxar um pouco a cabeça para cima. Ups. O rabinho. Olhos. E está pronto o meu segundo unicórnio. Ele está durando alguns milésimos de segundo mais do que o primeiro, mas claro, não demorou muito para ele já ter virado uma poça de geleca. Essa geleca, na verdade, é bem elástica. Espero que vocês tenham se divertido assistindo o vídeo, igual eu me diverti fazendo esses unicórnios, então. Se vocês gostaram, deixa um curtir no meu vídeo, me escreve um comentário aí embaixo e se inscrevam no canal para outros vídeos como esse. A gente se vê na próxima. Tchau, tchau!